Ministro Agricultura no Pescas Stanislau da Silva considera entidades nebe usa media social ho di trata liderança nacional ne la moral. Considera saune hato husi Stanislau da Silva relaciona ho sidadang barak nebe durante ne utiliza media social ho di trata ukunai balung. Tuir Stanislau entidades sut ho tu tenke respeta liderança nacional sira. Kita agora para aplicar a lição, porque se o presidente não decidir, nem a gente nem a vote de eleito, nem a gente nem a colança, nem a que representa estar tomo, nem a decisão, nem a poder unipessoal, não vale para comentar que saberá o dadiro, a respeito do presidente, agora aproveita a oportunidade, é muito serve. Manias que acadêmicas, intelectuais, nem têm tantas, lá respeitam o presidente, lá falam de um pouco, na vez que a decisão do presidente Holland, a decisão de que dia que ele vai ter, mas enfim, dita aquela interpretação, deu aquela eleição, democracia, né? Mas na altura não tinha um equipamento de ativos, para depois ver a faixa da população, a população que sente que o governo está matando a parte do meio. Entretanto, o ministro de Estado no Conselheiro da Segurança Nacional, José Ramos Horta, afirma entidade soto e direito a tua opinião de Rússia e mídia social no Ucuná em Sira, mas tem que estar na An. Itala Bele Mehi, a Tubuca controla social media, né fenômeno ida mundial. Mesmo o Raiz ira para o voto, lá consegue controlar, quanto mais Timor-Leste. La Liga Mejida, social media e impacto, belo e impacto positivo, governo, autoridade, mas querida, tem que atender, minha criatividade, buscar social media para educa, para informa. Se governo, sai burocracia bote de boa toda burocracia também burocrata se lá tem cair social media se santo é uma na cartência criminoso se alô social media para destabiliza governo e meios para halomos utiliza social media utiliza mídia televisão para for mensagem bem positivo mensagem bem longo. Antes né, polícia científica para investigação criminal promete se buscar entidades balung, nebe utiliza mídia social para tratar liderança nacional sira ou de processo tuir lei nebe iha. Azina Lola Aniceto Leiti, Jemen.